E mais de 62 mil candidatos foram convocados na segunda chamada do sistema de seleção unificada o sisu o resultado da segunda convocação está na página do sisu na internet os selecionados têm até terça-feira dia 31 para fazer a matrícula na instituição de ensino na qual foram aprovados os candidatos não selecionados podem aderir à lista de espera lembrando que o estudante somente vai concorrer à vaga da primeira opção